Não seria mais confortável fazer essa viagem com o marinheiro? A gente fez com o Silvinho, né? Assim, né? Meio que a gente só não paga. Que você pensa disso aí? Ah, eu acho que óbvio que ter um marinheiro é te ajudando ali, Nossa, o pessoal tá né? mergulhando empolgado lá, isso aí. Ah, muita cachaça, né, gente? Sextou é carnaval, né? É carnaval, é verdade. Então, né? É, vamos A lá então. galera tá mó animada ali, é pinga pura. Ter um É, marinheiro. eu acho que é legal, sem dúvida alguma, dá conforto e dá tranquilidade. Mas eu acho que num barco como o nosso, eu acho que não tem espaço. Eu vejo bastante barcos menores que o nosso, às vezes, com bastante marinheiro. E sei lá, acho que meio que atravanca um pouco, você não acha? Eu acho. Pô, eu Eu fico acho pensando difícil. assim, quando a gente teve uma vez que a gente vieram três ou quatro amigas minhas, assim, convidar. Três, né? Acho que vieram Sim. três. Já meio que atravanca o barco, assim, uma galera. Imagina, tipo, acho que atravanca um pouco. É, sem dúvida alguma. E outra, né? Você já faz a parte de navegação. Se você não navegasse, né? Não, é importante ter em mente que é muito trabalho. É o tempo todo É. trabalhando, né? Isso é fato. Trabalha, trabalha, trabalha. Não tem folga. Você acorda, trabalha. Para almoçar, você trabalha. Acabou de almoçar, você vai lavar a louça, trabalha um Mas monte. isso é bom também que tira o tédio, né? Sim, tira o Imagina ficar o tédio. dia inteiro assim, ó. Agora, Nossa, deve ser bom. a ancoragem é a sua responsabilidade. O vento é a sua responsabilidade. Chega numa marina que tem água doce, lavar o barco é a sua responsabilidade. Pegou um cabo, nós pegamos um cabo, né? Esquecemos de comentar isso. Pegamos um É. cabo na saída da marina da BR de Búzios. Eu fui. A gente saiu da vaga, colocou no meio do canal e aí eu fiz sinal para os caras no pier para agradecer e os três caras fizeram o sinal. E eu achei uma cena bonita. Fui lá pegar a câmera para filmar. Ó, vacilo, né? Fui pegar a câmera porque eu achei legal. A gente tá saindo, os três estavam ali felizes, falando tchau pra gente e tal. E eu fui pegar a câmera. No que eu fui pegar a câmera, o barco. Vento, né? Buzo é vento, vento, vento. Ele foi para cima do cabo. E eles falaram: cuidado com o cabo. E eu errei a avaliação. Eu olhei, tive Mas certeza que daria para engatar sem pegar no cabo. E é que lá pegou. é bem mais longa a poita, né? É, A gente não tá a acostumado, na poita é muito verdade. avançada. Mas enfim, de Muito qualquer jeito eu frente. errei a avaliação, não dá para negar. Mas tive que mergulhar. Veio o rapaz da marina, tentou fazer, não conseguiu. No final tive que mergulhar. Uma água barrenta, uma água. Não É. suja de poluição, mas barrenta, difícil, eu tive que mergulhar. Então, essas coisas, se Pra mim você. não mudou nada essa situação. Você filmou, né? É. Se você é o responsável pela sua embarcação, é você que vai ter que fazer tudo isso. Não tem como fugir disso. Vai ter que fazer. Então, não seria mais confortável fazer com o marinheiro? Seria. Sim. Falei essas coisas importantes. Agora tem outro lado que ela falou. Como é que você faz uma viagem de quase 30 dias embarcado com uma pessoa junto com você? Sabe, é a nossa casa, é a nossa família. O Silvinho é amigo quase irmão, né? Então é diferente, assim. Né? Eu acho que não. Pra mim não dá, eu acho. A não ser que eu realmente não tivesse condição de tocar o barco. Se um dia eu tiver alguma limitação para tocar, eu tenho que ter alguém. Mas eu particularmente. Não consigo imaginar uma viagem de 30 dias com uma pessoa com você o tempo todo a bordo. Aqui nesse barco não dá, e é uma 55, hein? Como é que você vai colocar um marinheiro pra dormir naquela cabine? Não tem condição, concorda? Não, Não dá. não, é Não dá. desumano, aquilo ali é impossível, né? Ninguém Impossível. pode dormir Se ali. tivesse um barco que realmente tivesse uma Nenhum cabine. animal, nenhum animal eu não colocaria ali jamais pra Não, dormir de ali, jeito nada. nenhum. Nenhum ser vivo Não deve tem. dormir naquela birosca ali. Então assim, se você tem uma embarcação que tem uma cabine de marinheiro que dê. Total privacidade, como ali, né? O nosso vizinho ali Ah, um atrás. barcão desse, um barcão grande. Nosso vizinho da 130 pés ali diz que tem 16 funcionários. E aí ele deve ter uma cabine de marinheiro que Não, ele deve ter comporta um barco 16 só. funcionários. Ele deve ter um barco só para os funcionários, É. É, não a gente pode. sabe de. A gente conhece dois casos, pelo menos, que tem barcos acima de 90 pés aqui, que tem barcos para os funcionários, né? Que vão barco, vai o barco junto para os funcionários. Então. Inclusive comprou um maior agora? Esse acabou de Tem. começar, ó. Acabou de comprar um maior, né? Um deles. É. Mas é difícil, eu acho complicado. Eu acho que talvez se a pessoa não tiver preparada para ela mesma comandar o barco dela, ela não vai fazer uma viagem de 30 dias.
justamente por isso. É até difícil tirar o maneiro da casa dele 30 dias. É complicado, o cara tem família. Ah, 30 dias não, mas 2 semanas? Vai. É, 2 semanas talvez dê. Talvez dê. Né? Respondendo, sim. Né? Se é confortável? Seria. É, sim. A pergunta era, seria mais confortável? Até confortável seria. Sem dúvida seria. Quando o Silvinho foi embora, a gente teve que acumular tarefas dele que já deram mais trabalho, concordo? O Silvinho trabalhava muito. Tinha que lavar a louça. É. É inegável, o Silvinho, o lixo enchia, já recolhia o lixo, já levava, já limpava, já lavava, fazia tudo. O cabo ele pegava, ele puxava, ele enrolava, ele guardava. Você podia aprender com o Silvinho, inclusive, né? Eu acordar, já tenho meu café da manhã, posso. Você faz a minha parte, eu faço a sua. Quer fazer é, assim? É, louça lava. Não, mas aí você é o marinheiro, você faz tudo. Ah, entendi. Aí você já lava a louça, já faz. Você vai abastecer, é do lado oposto, joga o mundo de defesa pra lá, saiu, volta a defesa pra cá. Cabo pra cá, cabo pra lá, cabo, tem que, acabou de usar, tem que enrolar, tem que guardar no lugar certo. Você acabou de assistir mais um corte do Papo de Popa. Se você gostou e quer assistir esse vídeo inteiro, procura na relação de vídeos que ele passou na sexta-feira passada. Aproveitando, não esquece de curtir esse vídeo aqui, clicando no joinha. E se você ainda não for inscrito no canal, se inscreve, clicando também no sininho para ativar as notificações de novos vídeos.